Olá, meus amores! Voltei com a segunda parte do vídeo. Minha lareira é feita com caixas de papelão. Se você ainda não viu a primeira parte, já vou deixar aqui no box de informação para vocês correrem lá e assistir, tá? Não esqueça de deixar o seu like aí, que é muito importante para o canal. E de se inscrever também, se você ainda não é inscrito. Não esqueça de ativar o sininho para você não perder nenhuma notificação sempre que eu postar vídeo novo por aqui. Ah, gente, me segue lá no Instagram também, que eu estou sempre por lá postando durante a semana o que eu vou aprontar aqui no domingo, tá? Então me seguem lá. Um beijão e vem comigo! Vai o Deus menino nos abençoar. Meus amores, eu vou encapar toda a minha lareira com folha de papel ofício. Muitos de vocês conhecem como folha de papel A4, acho que é isso que fala. Então, eu vou encapar toda ela com essa folha. Abençoe Deus menino este nosso lar. Vamos lá, criançada! Muita alegria neste Natal! Ho, ho, ho! Vamos, minha gente, vamos a Belém. Vamos ver mais. Se você tiver uma outra opção para poder encapar a sua lareira, melhor que essa, eu sugiro que faça. Deu um pouquinho de trabalho, mas deu certo. O importante é o que deu certo. Eu encapei com folha de papel ofício porque era o único material que eu tinha em casa, mas se eu tivesse um papel ali autocolante, seria mais fácil e mais rápido. Alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino, alegre a cantar. Para a chaminé eu vou usar uma caixa pequenininha e vou centralizar ali, procurar o centro dela, o meio da caixa, e vou marcar, fazer a marcação ali do centro no meio da caixa. Noite feliz, noite feliz, oh Senhor. Depois que eu tiver marcado o centro da caixa, eu vou retirar duas abas menores. Nasceu em Belém, eis na Lapa Jesus. E em seguida eu vou recortar a caixa ao meio. Oh Jesus, dorme em paz, oh Jesus. Prontinho, depois de feito isso, eu vou unir as duas partes. Prontinho, já uni as duas, usei cola quente e essa fita crepe aí para dar mais segurança, e vou fazer várias dessas. Prontinho, tá ficando assim a minha chaminé. Eu achei que tava desproporcional o tamanho dela, tava muito fininha. E eu resolvi ali fazer mais outra camada com as caixas de papelão e unir as duas para dar esse resultado aí. Gente, eu vou cobrir agora. Para os tijolinhos eu escolhi essa cor aí, cinza. Eu estou apaixonada por ela. Para cortar, eu tô usando essa tábua aí como régua, tá? Para tá cortando todos os meus tijolinhos. E eu vou cortar eles com estilete. Prontinho, já cortei vários aqui. Vou precisar de muito mais que isso, viu, gente? Isso aqui é só o começo. E agora eu vou mostrar pra vocês como eu vou colar. Então, eu já colei aqui. Gente, eu vou colar com cola quente, tá? Não deu pra me mostrar porque eu tava filmando sozinha e não deu.
Eu vou deixar ali uma medição de 1 dedo para estar colando os meus tijolinhos, sabe? Sempre colocando o dedo para estar colando, sabendo mais ou menos onde eu vou colar. Na parte aqui de baixo eu não vou medir, vou colar a olho mesmo. Meninas, esse tá ficando o resultado da minha lareira. Eu estou apaixonada, eu me mostro pra vocês, mas ainda não está pronto, falta ali a chaminé. Hoje a noite é bela, juntos eu e Meninas, pra minha fogueirinha, eu peguei uma caixa de papelão, enrolei ela e fiz 4 rolinhos, tá? Gente, eu não tenho uma medição, eu fiz a olho mesmo, tá? E encapei com EVA e ficou assim. Pra minha fogueirinha, eu vou usar papel celofane e vou ali pregar o meu pisca-pisca em volta de todo o papel, com essa fita aí. Ficou assim, meninas, a minha fogueirinha ficou linda. Deixei o fio ali, ó, sobrando, para colocar por trás da minha lareira. Para passar ali por trás, vou fazer um buraquinho no fundo e passar. Meninas, de repente deu uma doida em mim e eu resolvi pintar os tijolos, os bloquinhos de dentro da lareira, ali onde fica a fogueira, sabe? Eu resolvi pintar ali, fiz esse cinza aí, fiz a olho mesmo, viu? Não sei a medida certa de tinta, que eu simplesmente coloquei a tinta e fui colocando até dar esse cinza aí, não contei. Aí eu vou pintar toda essa parte aí da lareira. Meus amores, esse foi o resultado do vídeo de hoje, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Eu gostei muito, estou muito apaixonada. Estou muito feliz com o meu Natal desse ano, tá? Então, gente, um beijão muito grande e fiquem com Deus. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Hey, paz na terra, pede o sino, alegra cantar.